Frente a Frente desta semana, recebemos o presidente do CIMERS, o Sindicato Médico do Rio Grande do Sul, Paulo de Argolo Mendes. Ele fala sobre temas de interesse da classe médica, mas também temas que afetam toda a sociedade brasileira na área de saúde pública. O preço do medicamento do Brasil é um escândalo, é uma vergonha, né? O governo federal está de joelhos diante das grandes multinacionais de medicamentos que fazem o que bem entendam. Por exemplo, como é que o mesmo remédio custa 5 dólares no Uruguai e custa 50 dólares no Brasil? Frente a Frente. Nesta terça, às 10 da noite, e também pela rádio FM Cultura 107,7.